A comunidade LGBT mentiu pra mim. E mentiu pra você também. Nesse 1º de abril, eu trouxe esse vídeo aqui pra falar da maior mentira que a comunidade LGBT conta para os próprios LGBTs. Olá, meu nome é Renan Wilber, seja muito bem-vindo ao meu canal. Se esse é o primeiro vídeo por aqui ou se você assiste nossos vídeos e ainda não se inscreveu, clica nesse botãozinho vermelho aqui embaixo, é de graça e instantaneamente você já vai fazer parte da nossa comunidade. Se você clicar no sininho do lado, você recebe notificação sempre que tiver vídeo novo, então você assiste logo que sair. E a verdade é essa, a comunidade LGBT mente pra gente. Nem vou dizer que é toda a comunidade LGBT, mas é a propaganda que fazem da comunidade LGBT logo que a gente sai do armário. Não estou dizendo que é melhor ficar no armário, não. Qualquer coisa é melhor do que ficar no armário. Mas quando a gente sai do armário, a propaganda, a promessa que nos é feita é que agora a gente faz parte de uma grande comunidade, que é uma grande família em que todo mundo se aceita e as suas diferenças serão não apenas respeitadas, mas acolhidas e celebradas. E você vai ser amado justamente por aquilo que te faz diferente. Mentira do caralho! Mentira! Caô! A comunidade LGBT, ela não acolhe as diferenças. Ela acolhe só um tipo diferente de igual. Ela acolhe só um tipo diferente de normativo. Se fora da comunidade LGBT, no mundo cis hétero, o lugar de honra, né, o lugar que é plenamente acolhido pela sociedade, ele é ocupado por homens brancos, héteros, cisgêneros, com dinheiro, na comunidade LGBT não muda isso. A diferença é que o hétero é trocado por gay. E só. Se você é uma mulher LGBT, você não é plenamente acolhida na comunidade LGBT. Se você é uma pessoa biopansexual, você não é plenamente aceito e acolhido na comunidade LGBT. Prova, esse comentário que eu acabei de fazer vai gerar muito comentário de gay raivoso dizendo: ai, mas os bichos têm privilégio. Se você é uma pessoa trans, você não só é acolhido, mas como vai ter gay transfóbico te atacando, lésbicas transfóbicas, as famosas TERFs te atacando. Se você é gordo, se você é preto, então, e se você não tem dinheiro, basicamente, né, porque a comunidade LGBT começou a ser muito acolhida pelo mercado, né? Você acaba tendo respeito porque você tem um pink money para consumir. Mas o LGBT que não tem dinheiro para consumir não é acolhido. Não demora muito depois que você entra na comunidade LGBT você perceber que aquela impressão que você tinha de eu estou no meu lugar começa a te fazer sentir de novo inadequado. E aí, se você é gay, você não tá sarado o suficiente, ou você não é branco o suficiente, se não dá pra clarear a cor da pele, que tal alisar esse cabelo? Ou que tal fazer uma harmonização facial, fazer uma plástica, ficar com os traços menos negros? O gordo emagreceu, o afeminado, que tal segurar um pouco essa onda? O bissexual, olha, tudo bem, mas não vai trazer aqui sua namorada, né? Se você é um homem bi, que se for ficar com uma mulher, fica pra lá. Porque você não vai virar hétero aqui. E também é só pra ficar, né? Pra namorar não, porque o bi vai te trair. As mulheres lésbicas ficam só naquele espacinho ali reservado pras lésbicas. Não se mistura muito com os gays, não. Tá? Pan, nunca ouviu falar. Trans, só se for pra fazer graça no palco. Porque se for pra ali conviver, não dá, não. O gay afeminado, se for fazer show de drag, ok. Se for ser engraçadinho, ok. Mas se for exigir respeito, se for querer afeto, questão de gosto, não é comigo. E aí a comunidade LGBT começa a tentar colocar umas explicações pseudocientíficas e naturais numa exclusão da mesma forma que fora da comunidade LGBT fazem com LGBTs. Tudo que falam de gays, ah, é que não é natural, ah, é que é a minha cultura, ah, é que realmente eu não consigo, ah, é que eu ainda não aprendi. Dentro da comunidade fazem a mesma coisa com quem está fora dessa hegemonia. E aí não tô aqui demonizando gays, não. Tô aqui falando até que a minoria dos gays é que tá nessa tribuna de honra. A maioria dos gays é preto, ou gordo, ou afeminado. Esses que estão na tribuna de honra, que parecem que são a grande maioria da comunidade, não são. Dão a impressão de ser, porque o holofote tá neles o tempo todo. Parece que é uma galera, né? Mas, assim, bem pouquinho da comunidade. Enquanto o resto tá ali tentando ter o seu lugar ao sol. E com isso, a comunidade LGBT vai fazendo muita gente ficar também bastante desanimado com ela, bastante desiludido com ela.
porque foi vendida uma promessa de acolhimento que nunca aconteceu. A verdade, o que eu escolhi levar como filosofia é: acredito que há uma comunidade, que somos todos parte de uma grande minoria, e qualquer pessoa LGBT que sofreu opressão, eu vou ser aliado dela naquele momento para combater aquela opressão que ela sofreu. Mas nem por um segundo eu vou me iludir achando que gays brancos padrão vão ter a mesma cortesia com o restante da comunidade LGBT. Até podem ter alguns que sim, mas na maioria dos casos, não. E ó, lésbicas, a famosa sapadrão, também estamos de olho em vocês, que ficam ali só naquele mundinho, lésbica separatista. E tem os bi também, que vamos combinar. Fora que a falta da existência de uma comunidade unida e estruturada faz com que a nossa educação, né, a nossa aprendizado de nos ver como comunidade seja falho e não chegue em todo mundo. Então muitos LGBTs de periferia, muitos LGBTs que não têm acesso a instrumentos de desconstrução, como nós temos, acabam acreditando em determinados discursos. Então você vê muito gay negro com aquela coisa dizendo que eu já ouvi da boca de um gay negro falando: ah, brasileiro é tudo feio, eu queria casar com um gringo para sair daqui. Ou dizendo que é mimimi, eu sou gay negro e não acho nada disso, eu sou super respeitado quando na verdade é objetificado. Enfim, estão caindo em outra mentira, né? E aí o acolhimento de verdade, ele acaba vindo de indivíduos, a maioria dentro da comunidade LGBT e alguns até de fora. E aí esses indivíduos vão te dar esse acolhimento. A comunidade existe com muitas falhas, mas pessoalmente eu acredito que a gente tem que buscar pessoas que vão estar lá não só para as nossas questões LGBT, mas para as nossas questões individuais. Dito isso, não caia nessa mentira de que a comunidade LGBT vai te acolher integralmente, a não ser que você seja um gay branco magro padrão. Mas também, calma, tem coisas boas nessa comunidade. Vai ter muita gente disposta a te acolher, vai ter muita gente para você ter amizade, vai ter muito romance, amor, sexo, vai ter muita arte, vai ter muita diversão para você viver. E isso vai ser de verdade. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final. Se você gostou, não deixe de compartilhar o link com seus amigos, com suas amigas, com seus amigos, para trazer mais gente para nossa conversa. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!